Grandava na palha. Primeiramente, gostaria de prestar minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de lótus dos meus mestres espirituais, Nitrila Pravishtama Vishnupada, Asutara Chata, Shilabhakti Vedanta, Shilabhoma Nagosya Maharaj, e Nitrila Pravishtama Vishnupada, Shilabhakti Vedanta, Shilanaya Nagosya Maharaj. Ao mesmo tempo, ofereço minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de lótus de Nitrila Pravishtama Vishnupada, Shilabhakti Vedanta, Shilasoma Maharaj, Shilagora Govinda Gosya Maharaj, Shilabhakti Rakakistara Gosya Maharaj, Shilabhakti Pramodo Puri Gosya Maharaj, a Shilabhakti Vigyana Bharati Goswami Maharaj, a todos os devotos sênios, Vaishnavas e Vaishnavis, e aos meus convidados muito respeitáveis presentes aqui nesta noite. Minhas reverências. Dia Cabo-se. And last I want to say a few words, right? Or you are also tired, long our journey. Queria falar algumas poucas palavras, né? Eu sei que todos vocês estão cansados, porque hoje essa viagem foi muito longa. And also, Itajaí. A gente veio de Itajaí, em Santa Catarina. Narayana Goswami Gourima. Do templo que tem lá, Shishi Narayana Goswami Gourima. Very nice to celebrate. Então hoje teve uma belíssima cerimônia de casamento lá em Itajaí, em Santa Catarina, no nosso tempo. Chaitanya Mahaprabhu and Rai Ramananda,
Mahaprabhu asked Rukmini for a slok, Sadhira Nirmala. Na conversa entre Mahaprabhu e Nayana Mananda, Mahaprabhu perguntou para Nayana Mananda qual é a meta suprema da vida. Mahaprabhu asked Nayana Mananda, you have to first establish what is our supreme goal. Mahaprabhu perguntou para Nayana Mananda, primeiro estabeleça qual é a nossa meta suprema. And how will attain our supreme goal. Como alcançar a meta suprema? Then Nayana Mananda, he first explained about how to follow the, all the rules and regulations of Varnashram Dharma. As instruções do Varnashram Dharma. Varnashram, Rai Kahe Parasuru, Guru Kahe Parasuru, Shabdhe Ninnoye, Rai Kahe Sadharma Acharane Vishnu Bhaktiya. One follows the Sadharma. Sadharma means Varnashram. Then you attain Hare Sita Bhakti. Quem segue sua Dharma, no caso do Varnashram Dharma, as regras e restrições da sociedade, essa pessoa irá alcançar devoção a Deus. Animals, they have no Varnashram Dharma. Os animais não seguem Varnashram Dharma. Four Varna and four Ashramas. Eles têm quatro Varnas e quatro Ashramas. Brahman, Kshatriya, Vaishya, Shudra are Brahmachari, Grihastha, Vanprastha and então existem quatro varnas, que são quatro como se fossem divisões da sociedade. Então são Brahmana, Kshatriya, Vaishya, Shudra. E aí também existem também quatro ashrams, que são estágios de vida, que são o que? Brahmachari, Grihastha, Vanaprastha e Sannyasa. So for this regard, I want the first star, this shloka, Varnashram Ajrata Vata Purusena Paratman. Vishnu Aradhati Pandha Nanat Tutusakaram. And if you want to please to Lord, you have to follow Varnashram Dharma. Raya Ramananda respondeu ao Senhor Chaitanya Mahaprabhu, se você quer se, satisfazer a Deus, você tem que seguir o Varnashram Dharma. That's very important. Isso é muito importante. Step by step, then you develop sadhana bhajan and Lord will be pleased with you. Como você passo a passo desenvolver a sua vida espiritual e aí Deus vai ficar muito satisfeito com você. Varnashram ajrata vata purusena paratman. Vishnu aradhati pantha nannat tuttusakaru. Lord will be very pleased. One who follows the Varnashram. Deus vai ficar muito satisfeito com aquela pessoa que segue o Varnashram Dharma. Quem é Brahmachari, né, o estudante celibatário, deve seguir as regras para esse estágio de vida. And stay in the house of Guru at least how many years? 12 years. E aí o Brahmachari, estudante celibatário, deve viver na casa do Guru por pelo menos 12 anos na sua vida. Then celebrate your life. Ele tem que ser um celibatário. Then, e sacrificar sua vida para o serviço ao Guru. Then, if you not to control your senses, then you can enter your household life. That's called just. Então, se ele não consegue controlar os sentidos, ele pode então entrar na vida de família, na vida de casado. Ele rasta dima. Two kinds of brahmachari. One is called domestic brahmachari, and another is called upakurban brahmachari. Existem dois tipos de brahmacharis. Na estrita brahmachari. Those who follow the celibate life. After 12 years he stays good, then he can direct take sannyas. That is called Naistik Brahmachari. O Naistik Brahmachari é aquela pessoa que é celibatário, né? Desde sua infância, sua vida inteira foi celibatário, vive 12 anos também ali com o Guru, em seu ashram, no seu monastério. E essa pessoa, o Naistik Brahmachari, ele pode aceitar a ordem de vida renunciada, sannyasa, diretamente, de uma vez. If you not control your senses, then you have to marry a very nice young lady and not old. Mas se você não controla os seus sentidos, você não pode se casar com uma moça, né, adequada, uma moça jovem, não se casar com uma mulher velha. These are rules and regulations of the scriptures. Essas são as regras e restrições das escrituras.
Yeah, who is laughing? Quem tá rindo aí? And that's called ekaputri. Ekaputri, Bratadhari. You have to stay with one wife. Ekaputri Bratadhari significa que quando você se casa, é apenas uma vez na vida e ficar com a mesma pessoa a vida inteira. Yeah. Like Bhagavan Ramchandra established ekaputri. Então, o voto de ter apenas uma esposa por toda a sua vida. O Senhor Ramachandra, Bhagavan Ramachandra, o Senhor Supremo Ramachandra, ele estabeleceu esse princípio. Prabhupula Riti Sadachali Prana Jai Guru Vachana Jai. Ramachandra, ele falou, only I have met with Sita. Ramachandra Shiva, o Senhor Rama, eles preferiam morrer a quebrar uma promessa. E o Senhor Ramachandra fez essa promessa, qual? A minha única esposa toda a minha vida será Sita. So now coming this way, then just like, then Vanprasthi, after 50 years, you have to then give attachment with your wife, children, and then you enter in the forest and do bhajan and sadhana. Então você vive a vida de grihasta, que é a vida de casado e família, aí após os 50 anos, você abandona os seus apegos, que você tem a sua esposa, seus filhos, sua família, e aí você deve se retirar para um lugar isolado, na floresta, por exemplo, e se absorver na sua prática espiritual. And then, after 50 years, 60 years, then you can take sannyas, renounce sort of completely that from, and to everything that is called sannyas dharma. E depois de completar a sannyasa? Kutijag means, do sannyasi, just stay one place. And doing bhajan, partying bhajan and sadhan. That's sannyasa. Kuticha é o renunciado, o renunciado sannyasi, que ele fica apenas em um lugar parado e faz o seu bhajan e sadhana, sua prática espiritual. Second part, Bodha, those are traveling, and they are called, that sannyasi is called Bodha. Bodha, the one, they are drinking the water from the river temple. Simple, for this regard, that sannyasi is called já o segundo tipo de monge renunciado, sannyasi, chama-se Bahudak. O que significa essa palavra? Bahu, muitas. Udak são águas. Ou seja, aquela pessoa que bebe de muitas águas diferentes. No sentido de quê? De que esse monge está sempre viajando em missão, né, para pregar a mensagem do Senhor. Então, por isso, ele está sempre viajando. Então, é Bahudak. E Hamsa means. Swan. Swan. O terceiro tipo de monge renunciado é o Hansa. Hansa significa cisne. But in that kind of sannyasi, that means they can only accept the essence of their bhajan sadhana, other things they will reject. Hansa, ele é chamado de cisne porque ele simplesmente vai aceitar a essência de tudo, aquilo que é bom para sua vida espiritual. E o que não é bom para sua vida espiritual, ele rejeita. In our scriptures explain, if you give the if you what is called milk and mix with the water, then and the swan will be drink the milk and give up the water. As escrituras falam que se você der, por exemplo, leite para um cisne, um leite misturado com água, o cisne é capaz de apenas sorver o leite e rejeitar a água. So that means that kind of sannyasi they completely to absorb the bhajan sadhana to Lord Krishna. Então esse tipo de sannyasi está sempre absorto, completamente absorto no bhajan sadhana, ou seja, na dedicação à vida espiritual para o Senhor Krishna. Aryanada is called Paramahansa, like Sukadeva Goswami. E o outro tipo, o quarto tipo de monge renunciado sannyasi chama-se Paramahansa. Que o exemplo é quem? Shukadeva Goswami. That means sometimes they also receive cloth, sometimes not, and sometimes also absorb with the sweet and advanced pastimes of Krishna. Paramahansa é aquele que está totalmente absorto nos doces passatempos de Deus, de Krishna. Por isso, às vezes, ele nem percebe se ele está usando roupa ou não. That means this Paramahansa, that sannyasi always absorb with remembering.
O Paramahansa Sannyasi, esse monge renunciado da quarta classe, ele está sempre absorto lembrando-se dos doces passatempos de Krishna, Asta Kaliya Lila. So now coming in this way, just also coming this way, Varnashrama, we have to follow the Varnashrama and Ashram Dharma. Portanto, o que eu quero dizer é que todos nós devemos seguir o Varnashrama Dharma, todas as regras em relação ao nosso comportamento social. So, we also did that very nice, beautiful, Então a gente fez uma linda cerimônia hoje, lá em Itajaí, no sul, em Santa Catarina, uma cerimônia de casamento, hoje, na hora do almoço. Okay. And we also discussed Harikatha. Também a gente falou Harikatha. Especially now, Rathayatra Festival. Ultimamente tem o que está acontecendo no festival de Ratha Yatra. Lord Jagannath is going, Vilasasu, Sundarachal. O senhor Jagannath está indo de onde? De Nilachal para Sundarachal. But Lord Chaitanya Mahaprabhu just manifesting his own mood. He is going Kurukshetra to Mas o senhor Chaitanya Mahaprabhu manifestou seu próprio humor em relação à Ratha Yatra, que é o quê? Indo de Kurukshetra para Vrindavana. And this mood, Lord Chaitanya Mahaprabhu dancing, singing in front of Lord Jagannath. E esse humor, o senhor Chaitanya Mahaprabhu fez o quê? Manifestou enquanto dançava e cantava em frente à carruagem do senhor Jagannath. And few days we also discuss the mood of Chaitanya Mahaprabhu, that is called mood of Samadhi. Por alguns dias a gente discutia esse humor, né? A gente falou sobre o humor de Mahaprabhu, que é o humor de Srimati Radhika. Chaitanya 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 explicava que alguns capítulos do Chaitanya Chaitanya são o próprio coração desse livro. Quais são? Adilila, fourth chapter. Quarto capítulo da Adilila. Adilila, Chaitanya Chaitanya, Adilila, fourth chapter. Quarto capítulo da Adilila do Chaitanya Chaitanya. Explain about also Govindatta and Radha Tattva, this kind. Esse livro, esse capítulo é muito importante, vai falar tudo sobre Radha Tattva e Gopi Tattva. Then, Rupa Siksha, Sanatana Siksha. E aí, outros capítulos também muito importantes são os que têm a ver com Rupa Shiksha e Sanatana Shiksha. Ensinamento de Rupa Goswami e Sanatana Goswami. E também, outro é o Raya Ramananda Samvad. Madhalila, 8th chapter. Que está bem no Madhalila, 8º capítulo. Then, depois? Ratayatra, is very awesome. O Ratayatra, o capítulo que eu faço sobre o Ratayatra também é muito importante. Then also Antalila and Mahaprabhu Dipa Umar Dasha Concentral Manual Samadhi Radhika. E aí, na Antalila, que é a última parte do livro, também os capítulos que falam sobre a loucura transcendental de Mahaprabhu. So, just I also come back to this subject. Pratayatma. First father have to clean his heart. Falando sobre o assunto do Ratha Yatra, primeiramente o sadhaka, o praticante, deve limpar o seu coração. Because our mind is called chariot, our heart is as like sinhasana throne, and Lord will sit in our hridaya sinhasana throne. Nossa mente é como uma carruagem, nosso coração como um trono, onde a gente vai colocar Deus para sentar no coração. No trono do nosso coração, hridaya sinhasana. If our hridaya sinhasana, throne of heart is not neat and clean, Lord will not sit. Se o nosso trono do nosso coração não está bem limpo, asseado, nosso coração não estiver limpo, Deus não irá se sentar no nosso coração. For this year, Lord Chaitanya Mahaprabhu cleaned the temple of Gundicha. Por isso que o Senhor Chaitanya Mahaprabhu fez o que? Limpou o templo de Gundicha. That is called Gundicha Mandir Marjanila. O nome disso é Gundicha Mandir Marjanalila. And Lord Chaitanya Mahaprabhu Tattvas, and only the renaling chanting of the Hari name, then our heart will be neat and clean.
E Mahaprabhu nos ensinou que a única forma de fato limpar nosso coração é através do cantar dos santos nomes do Senhor. Hare Nama, Hare Nama, Hare Nama, Nama, Kalo In this country, we are learning other persons to clean our hearts. Only Harinam, Harinam, Harinam. Nesta Kali Yuga, nessa área que a gente vive, não há outra forma de limpar nosso coração. Apenas o cantar dos santos nomes e o cantar dos santos nomes. Lord Krishna, Lord Chaitanya, Mahaprabhu recited the first verse of Shikshastra. Por isso que Mahaprabhu recitou o primeiro verso do Shikshastra. Jitula Panamarjanam Paramahalavirvapanam Shreya Kaiva Chandikavidana Dabudana Jeevanam Anandam Mudhi Vardhanam Vipadipadam Unnamitasadhanam Sarva Atma Sapanam Param Vijayate Krishna Sankirtanam Param Vijayate Krishna Sankirtanam All glory to Harinam Nam Sankirtanam. Todas as glórias ao cantar congregacional dos santos nomes do Senhor. Our heart is as like mirror. Nosso coração é como um espelho. That is called Cheto. Cheto Darpana. Cheto Darpana. Then, Hidai, our heart completely full of dust. Covered with dust. Mas agora o espelho do nosso coração deve estar completamente coberto por poeira. And what kinds of dust in our mirror of heart? Que tipo de sujeira está presente no coração, no espelho do nosso coração? Lust, anger, envious, jealousy. Luxúria, raiva, inveja, tudo isso. So for this regard, in the chanting, in the brain, heart, mirror of heart will be clean. Então, a gente tem que cantar os santos nomes do Senhor. Dessa forma, o espelho do nosso coração vai ficar limpo. So for this regard, Lord Chaitanya Mahaprabhu externally is saying, how to clean the temple of Gundicha. Por isso que o Senhor Chaitanya Mahaprabhu, ele externamente mostrou como a gente deve limpar, como a gente limpar o templo de Gundicha. So there are many teaching, the cleaning, the temple of Gundicha. Quando Mahaprabhu limpou o templo de Gundicha, ele também deu vários ensinamentos. Even name, fame, reputation, love, puja, pratishtha. Nosso coração deve estar, inclusive, limpo de nome, desejo por honra, reputação, fama. Not only this, these are for liberation, mukti vancha. Nosso coração também deve estar livre do que? Do desejo pela liberação. You can give up all the things, but very difficult to give up the desire of liberation. A gente pode ficar livre de muitas coisas, mas é muito difícil ficar livre do desejo pela liberação. So, Lord Chaitanya Mahaprabhu, in this way, he cleaned the temple of Gundicha and again clean. Dessa forma, o Senhor Chaitanya Mahaprabhu, com muito esmero, limpou o templo de Gundicha. Even when the small line in the floor, Lord Chaitanya Mahaprabhu took his own cloth. Mesmo, até mesmo as frestas e os espaços entre o piso e o chão, Mahaprabhu pegou seu próprio pano, até mesmo os lugares menorzinhos que tinha, ele esfregou seu pano para tirar a sujeira. O que significa isso? They what kinds of name fame reputation, the desire of name fame and reputation. E que é isso que é quase imperceptível, mas é uma sujeira que está no nosso coração? É o desejo por honra, fama, reputação. A gente acha que não está ali, mas isso está no nosso coração. So what is the Lord Chaitanya Mahaprabhu cleaning? E por isso o Senhor Chaitanya Mahaprabhu limpa isso. So what is the Raghunath Das Goswami in Manasiksha? Composing verse, pratishtha asa dhishtha sapacha paramani. May indeed not it. Katham sadhu premna shichiriro sunmana. Por isso que Shilara Raghunatha Das Goswami compôs no Manashikta esse verso que explica: ó minha mente, né, enquanto você deixar essa mulher em casta, esposa de uma comedora de um cachorro, que é quem? O desejo por honra e reputação ficar no seu coração, nunca que o amor divino e bhakti surgirá nesse coração. Who give up the desire of name, fame, reputation? Madhavendra Pandita. Sabe o exemplo de uma pessoa que abandonou o desejo pela honra
e pela boa reputação, foi Madhavendra Puripada. No meio da noite, a deidade havia roubado, né, esse arroz doce que havia sido roubado pela deidade, chegou até Madhavendra Puripada, e ele sabia que essa notícia ia se espalhar rapidamente. E todo mundo ia ficar sabendo, ó, a deidade separou um arroz doce para o seu grande devoto, enfim, iam vir até ele oferecendo honra e respeito. Então, no meio da noite, Madhavendra Puripada foi embora de Yamuna. Vocês conhecem essa história? Gopinath, just hide one and what is called pot of cake. Vocês conhecem essa história, né? A história de como Gopinath, a deidade, roubou, perdão, ele escondeu um pote de ghee, um pote de arroz doce embaixo do seu trono no altar. A própria deidade escondeu. Every day, Pujari, and he offered 12 and pot of cake. Todo dia o Pujari, né, no altar, ele oferecia 12 potes com ki, com esse arroz doce, para Deus, yeah, para a deidade. Madhavendra, Madhavendra Puripada, just in his mind, he's thinking, if I little bit get some and ki and filter, then when I return, when I will go back, and will air this problem. Then I go for Thakurji. Porque o que aconteceu foi o seguinte, Madhavendra Puripada estava pensando, ah, se eu pelo menos provasse um pouquinho desse quilo, desse arroz doce que oferecem para a deidade, eu ia poder ser meu gosto, e aí quando eu voltar para o Govardhana, eu vou ser capaz de mandar fazer o mesmo tipo de arroz doce para minha deidade, Gopala. That is my, you are thinking. Então, ele simplesmente pensou em sua mente isso. Because I want to test these remnants of Lord Gopinath. Ele pensou, eu queria provar esse remanente de arroz doce do Senhor Gopinath. Then Gopinath, that is one mind, Jugamani. Then Pujari, then he was thinking, I took 12 pots of his. But one pot is also Thakurji, hide under his Singhasana. Então, Deus arranjou como se fosse uma magia. O que aconteceu foi o seguinte: quando o Pujari tirou os potes de arroz doce do altar, de Kis, ele achou que havia tirado os 12 potes. Mas na verdade um tinha sido escondido pelo próprio Senhor e tinha ficado no altar. That midnight, Thakurji told Pujari, hey Pujari, I hide. And one, what is called, kid. And so this pot you offer to Madhavendra Puripada, my great guru. E aí, à meia-noite, a deidade, ela acordou o Pujari no sonho e falou ao Pujari, vá no altar e eu guardei um pote de arroz doce embaixo do meu trono. Vá lá e dê para o meu grande devoto, Madhavendra Puripada. Then Pujari midnight, he wakes up after taking bath and he also found that the one pot. And he came out in the market where Madhavendra Puripada was chanting Holy Names. Which Madhavendra Puri? Which Madhavendra? Jai Lagi Gopinath, oi look here. E o Pujari acordou, meia-noite foi de fato lá, ele foi no altar e viu que tinha realmente um prato de arroz doce, um pote de arroz doce que a deidade tinha escondido. E aí o Pujari foi no mercado na rua e chamou, ah, quem é Madhavendra Puri? Quem é Madhavendra Puri? A deidade roubou um arroz doce para você. Ele é um Uttamahabhaga, o devoto mais elevado. Por isso a deidade roubou um ki, um arroz doce prasada para ele. Se você não come, ninguém te pergunta de novo. If you just say, oh no, today I will not eat. So, no one asks. Mas se você fala assim, ah, eu não vou comer, ninguém vai insistir para você comer. O próprio Senhor levou para ele. Não como a gente. É, a gente. Se você diz, ok, hoje eu não comer, ok, não tem problema. Não one also asks you. Não, por favor, come. Então, se a gente fala assim, estou comparando assim para mostrar o nível de devotos que somos nós.
Se a gente falar, ah, não vou comer hoje, ninguém vai insistir, nem nada. A pessoa, ah, tá bom, tudo bem. Mas no caso do Magavetra Puripada, ele só pensou que iria provar a praçada e o próprio Deus separou a praçada para ele dentro do altar para ele. Só deve ter pensado. Quando você hungry, what do? Then you write 1 liter. Please call again. Then I will go and take prasada. Só que na verdade, quando você disse que não queria comer, você fez só assim um charme. Aí você estava com fome. Aí depois você vai e escreve uma carta assim: gente, me chama de novo, porque na verdade estou com fome sim. Entenderam? If you show your humility, no? Humble, eh? No one can also understand. Or your. But okay, no need to. Se você mostrar muita humildade, as pessoas não vão insistir vão fazer, e vão, ah, sim, sim, não precisa tomar praçada, não. Vamos tomar a gente aqui, vamos comer a gente, que ele não quer. Então, não adianta ser muito humilde. Verdade ou não? A Thakurji, he stole the sweet rice. He stole the sweet rice. Kheer prasad. For? Madhavendra. E a verdade roubou. Thakurji direct gave order to Pujari. Hey, my great devotee, Mahalagva. He's now in this market, nearby this market. You go and you give this prasad. E a deidade então roubou o arroz doce para seu devoto, Madhavendra Puripada. E a deidade inclusive falou em sonho para o Pujari, ó. Eu guardei o arroz doce para o meu devoto, o arroz doce está aqui, o devoto está em tal local, em tal mercado, vai lá procurar por ele. Then the Pujari, midnight, he also brought that the Kheer Prasad and loud, you know, who is Madhavendra Puripad? Who is Madhavendra Puripad? And Gopinath stole Kheer for him. Take this. Então, o Pujari foi no meio do mercado, no meio da noite, começou a gritar, quem é Madhavendra Puripad? Quem é? A própria deidade roubou esse arroz doce para você. Same as Gurudev. Sranan Goswami, Pujari, of Seva Kunja. Told, hey Pujari, this prasad, you have to offer to Narayana Maharaj. He is now staying in Gopinath Bhavan. A mesma coisa aconteceu com o nosso Gurudeva, Shri Narayana Goswami Maharaj. Né? A própria deidade, Matirática, falou para o seu Pujari, no Seva Kunja, ó, você tem que levar essa prasada para a minha serva, ele está lá no Gopinath Bhavan. Then next morning, early in the morning, the pujari of Seva Kunja, he brought a lot of prasad, Srimati Radhika's prasad. E aí no dia seguinte de manhã bem cedo, o pujari do Seva Kunja trouxe bastante prasada do Seva Kunja para Gurudeva. And that time Gurudev already took prasad and midday, 11 o'clock Gurudev, that time Gurudev health was not good. So according to the instruction of Dr. Gurudev, took prasad and he was taking rest. Mas naquele dia a saúde de Gurudeva não estava muito boa, então ele já tinha almoçado. Já era 11 da manhã, mas ele já tinha almoçado cedo e estava descansando. De acordo com as ordens expressas do médico, ele estava descansando após o almoço. But when he came, and Madhava Maharaj told no. And now Gurudev is taking rest, even Brahma will come. I not allow to enter. E o que aconteceu foi que o Pujari do Seva Kunja veio para entregar a praçada para Gurudeva, mas Srila Madhava Maharaj falou, olha, o Gurudeva está descansando agora e não há nada que a gente possa fazer, mesmo que o Senhor Brahma, o Criador do Universo, apareça aqui, eu não abro a porta para ninguém se encontrar com o Gurudeva. Ok, you can take some money, because Pujari, Brahman. Então, o que aconteceu? Pujavasi, they want his wife. Dakshina, money. Ok, take this money and go. Srila Madhava Maharaj foi tentou oferecer dinheiro para o Pujari. Oh, toma então dinheiro, assim, porque geralmente os brahmanas e tal sempre querem uma doação. But he told, no, no, today I will not take money. I want to offer this prasad to in his own hand. Mas o que aconteceu foi que ele disse nesse dia, esse Pujari falou o seguinte, hoje eu não quero dinheiro, eu simplesmente quero oferecer essa praçada, dar diretamente nas mãos de Srila Narayana Maharaj. And then Madhava Maharaj told, okay, so you can come 3:30 or 4 p.m. Então Madhava Maharaj falou, está bem, volte 3:30, 4 da tarde. I'll give this prasad, but no, I will bring again.
Krishna Padmadava Maharaj tenta falar, ué, deixa pra sair daqui. Mas o Pujari sacerdote falou, não, não, pode deixar que eu vou voltar pessoalmente à tarde. Pujari, he returned back and took Dakta Prasada. Então o Pujari sacerdote foi embora, voltou para o templo dele e levou a prasada consigo. Again 4 o'clock, just 4 p.m. Again the Pujari of Sevakunja, he came. E aí depois, às 4 da tarde novamente, o sacerdote do Sevakunja veio e voltou. That time Gurudev woke up and he also direct met with Gurudev and told, oh, Thakur Srimati Radhika, she direct ordered me this prasad you have to offer. And Nand Maharaj is my very near and dearest. O Pujari falou, voltou às 4 da tarde e falou, olha só, estou te entregando, falou para Srila Gurudeva, estou te entregando essa praçada aqui porque Srimati Radhika me disse diretamente que eu deveria vir entregar essa praçada para Narayana Maharaj, que é minha saque muito querida, minha amiga muito querida. And when the Pujari gave this prasad, Gurudeva heart melted and tears rolling down. Quando o Pujari, sacerdote, deu essa praçada para Gurudeva, o coração de Gurudeva se derreteu e ele começou a chorar. And Gurudev just little bit he taste that prasad and distributed to all the devotees, those who came in Brajamandala Parikrama. E aí Gurudeva simplesmente ele honrou um pouquinho daquela Mahaprasada e todo o resto ele distribuiu para todos os devotos que estavam ali participando do Brajamandala Parikrama, da peregrinação de Vrindavan. Who came that year? Quem estava lá naquele ano, por favor, levante a mão. No one here. Ninguém? Harijas. Which year? 2008, não? 2008, eu acho. Why I am saying this katha? Because same Thakurji, Gopinath, he stole the khir for Madhavendra Puripad. In the same way, and Srimati Radhika, she sent her remnant prasad for... Por que eu estou contando essa história? Porque a deidade de que Gopinatha havia roubado, separado o quilo arroz doce para o seu devoto, Madhavendra Puripad. Da mesma forma, Srimati Radhika guardou e mandou entregar o apraçado também para Srila Gurudeva, Srila Narayana Goswami Maharaj. Ah, Srila Gurudeva ki jai. Yeah. So try to understand this. So, Madhavendra Puripad. I am saying this. Madhavendra Puripad, he afraid for his name, fame, reputation. But still also name, fame, automatically chasing behind him. Madhavendra Puripada, ele tinha medo, ele corria, fugia da honra, da fama, da reputação, boa reputação, mas a fama corria atrás dele. Ele fugia da fama e a fama corria atrás dele. So now coming in the subject matter, I should tell, Pratishtha sadhishtha sapacharamani mehidi natir katang sadhu premna suchir vanunu manah. Manasiksha. Srila Raghunath Das Goswami composed this verse. Even your any desire will come for name, fame, reputation, so how possible Shuddha Bhakti will manifest in your heart. No Manashiksha, Srila Raghunatha Das Goswami diz o seguinte, ele compôs esse verso que diz que se você tiver qualquer desejo por fama, honra e respeito, Bhakti, o serviço devocional a Deus, não irá surgir no seu coração. Because desire of name, fame, reputation. This is called what? That dog eat, the wife of dog eater. O ponto em questão é o desejo pela fama, pela honra e pela reputação, pelo prestígio. Então, o desejo, esse desejo é como se fosse a comedora de cachorro. Understand? Those who are eating the dog meat, that is called sapacharamani. E nesse verso, a palavra sapacharamani alude àqueles que comem carne de cachorro. I think no one eats. Acho que ninguém come carne de cachorro, né? So you are saying this. Sapacha Ramani. Sapacha means dog. Pacha means one who cooked the dog meat and eating. That lady is called Sapacha Ramani. Sva significa cachorro. Pacha é que pega e cozinha a carne do cachorro, no caso. E Ramani é a mulher. Então a mulher que cozinha e come a carne do cachorro. Understand? All you also love embracing and kissing to dog. Vocês gostam dos cachorros, né? Abraçam, tem seu, né? Tem um cachorrinho, abraça o cachorro. Understand? And keep it under your blanket.
Dorme com o cachorro junto na cama, embaixo do mesmo cobertor. Sometimes coming out from the blanket, then again you put it. Aí o cachorrinho sai do cobertor lá, tipo, aí você vai e bota ele de volta com você junto embaixo do cobertor. Who has dog? Quem tem cachorro aqui, levanta a mão, por favor. Quem tem cachorro? So how possible will be? Eat the dog meat, possible. Então, você tem o seu cachorro, você por um acaso comeria carne de cachorro? That means that in this verse explain the desire of name favorite. That is called the sapacharamani. Não, impossível. Então, assim, nesse verso, o desejo pela fama, pelo prestígio, pela reputação, são o quê? É como essa sua pacharamani, essa mulher em casta, comedora de carne de cachorro. Name fame automatically come. But you should not hankering for name fame. Fama, prestígio, automaticamente vão aparecer para você, vão vir para você na sua vida. Fama e prestígio, mas você não deve ter desejo por eles, você não deve desejá-los. This verse very important. He the desire of name family. That is called sapacharamani. Very low grade. Então, o desejo pela fama, pela reputação, prestígio, isso é uma coisa muito baixa, degradada, como essa mulher comedora de carne de cachorro. A comparação é dada. Name fame, this is not the issue. Sapacharamani. Então, olha só, o ponto da questão não é a fama, o prestígio em si, que é como uma mulher que come carne de cachorro, ou seja, uma coisa degradada. O problema é o desejo pela desejo pela fama e pela reputação, pelo prestígio. Because if you practice Shuddha Bhakti, automatically name, fame, reputation automatically come. Na verdade, se você praticar a devoção pura, Shuddha Bhakti, a Deus, por Deus, se você praticar essa devoção, naturalmente fama, prestígio e honra vão vir para você. Just you put saffron cloth, everybody do pranam to you. Só de você começar a usar roupa safroada, roupa safrão, de renúncia, né, as pessoas vão começar a prestar reverências para você. How much you are chanting holy names, or what you are doing, who knows? Mas só Deus sabe, só Deus sabe quanto você canta de santos nomes de japa. Just you put, which cloth? Saffron. Then everybody respect you. Então só, né, só Deus sabe quanto de japa você canta e quanto serviço você faz. Mas só de você usar a roupa safroada, que é a roupa da veste da renúncia, as pessoas começam a prestar muitos, muitos respeitos e honras a você. If you go Bengal, if you saffron cloth, you are sad. Se você for a Bengala, que é uma região da Índia, usando essas vestes, essa toada de renúncia, todo mundo vai entender, vai achar que você é um grande santo. And everybody also give money, take 10 rupees, 5 rupees. E todo mundo fica te dando doação, 10 rupees, 5 rupees, todo mundo fica te dando dinheiro. And what is your lotus feet? É ou não é? E também querem lavar os seus pés de lótus, todo mundo quer lavar os seus pés. Pergunte ao Krishna Balaram Prabhu que foi lá comigo. Ele viajou comigo lá e ele viu. Every house. Worshipful lotus feet and others. Em cada casa adoravam os pés de lótus e ficam fazendo área de adoração. Você disse só no Facebook lá. Ah, no Facebook. Sim, no Facebook também teve a transmissão. Why I'm saying? Because just a little bit practice devotional service to Lord Buddha Bhakti, automatically name fame and reputation will come. Por que eu estou falando isso? Se você praticar nem seja um pouquinho de serviço devocional ao Senhor, automaticamente fama, honra, prestígio e boa reputação vão vir para você. And sadhu will sit up prasad, prasad robe, you know? And também those who are red cloth, they will sit in her front. Quanto também há distribuição de praçada na hora da distribuição do alimento, da praçada do alimento oferecido a Deus, os sadhus, que são esses monges da ordem renunciada, que usam roupa safrão, eles sempre têm preferência, ou seja, eles sempre sentam na frente e são servidos primeiro. Até mesmo em Haridwar, até mesmo onde há sadhus, né, mayavadas, renunciantes, mas da classe mayavada, Mayavadi, eles também sempre, ou seja, os sadhus todos se sentam sempre na primeira fileira. Not only this, in that article, and take bath in the Ganges, what time? Kumbh Mela.
Kumbh Mela. That time first class sadhu, first day will take bath in the Ganges. Outra preferência que os sadhus, que os renunciantes obtêm. Na hora do Kumbh Mela, que é um grande festival na Índia, lá no Rio Ganges, eles são os primeiros que podem tomar banho no Rio Ganges. Understand. Which sadhu? Naga sadhu. Quais são esses sadhus que tomam banho primeiro? São os Naga sadhus, são os que estão pelados. Understand? Completely naked. That sadhu. First they will take bath in the Kumbh Mela. São esses renunciantes que ficam sempre pelados, Naga sadhus. Então eles são os que primeiro podem tomar banho lá no Kumbh Mela. That snan is called, bath color is called Sahi snan. O nome desse banho. If you take bath before that, then they will be totally with you. O nome desse banho que eles tomam chama-se Sahijnan. E se você toma banho antes deles, você ainda apanha. So what kinds of there also? Gradation of the sadhu, high class sadhu. Então há várias gradações dos sadhus, né? Desses renunciantes mais, muito elevados. So you want to become which sadhu? Qual tipo de renunciante de sadhu você quer virar? Naga sadhu. Naga sadhu? Pelado? Just take it. É uma brincadeira. Understand? But some they are very unfortunate. They are giving the saffron cloth, they give up saffron cloth. Mas tem gente que é muito desafortunada, porque a gente dá roupa safroada, eles são dadas roupas safroadas e a pessoa larga as roupas de safrão. Giving high class, giving the stage, high class, seat high. They don't want seat. High class, this is so in Goa. Então a gente dá, né? Lhes é dada a oportunidade de ter a posição mais elevada, que é a de mais elevado. Né? Se sentar numa plataforma elevada, mas eles querem sentar na posição baixa, inferior. For the Chaitanya Charitamrita me explain. If you check out what it's called, stool worm. Stool worm, understand? Take out the stool worm from the stool. Then stool worm going in where? Back to the stool. Well, this is good. Então, no Chaitanya Charitamrita se diz, dá o exemplo do quê? Do verme, né? Ou seja, do bicho que fica no excremento. Se você tem algum tipo de inseto, né, que vive no excremento e você tira ele do excremento, o que ele vai fazer e largar? Ele vai naturalmente se rastejar e voltar para o excremento. Understand? No. Always your gradation up. Não. Você sempre deve tentar se elevar, sempre progredindo. Good or not? É bom ou não? Krishna Chaitanya, good boy, nice boy. O Krishna Chaitanya é um ótimo rapaz. One life. Good one. One life. Uma vida. Se sacrifique e dedique-se ao mestre espiritual. One life, sacrifice. To serve Guru and Vaishnava. Por uma vida se dedique a servir Guru e Vaishnava. Many lives you enjoyed all kinds of sense karma. Which life you did not? Por muitas vidas vocês já desfrutaram muito de vários prazeres dos sentidos imateriais, né? Prazeres materiais. Fala para mim, qual vida que você não desfrutou de prazeres, com danos? You try to understand. This is true. Tenta entender, isso é verdade. Verdade ou não é? Just you. Vocês já se esqueceram que já fizeram tudo isso. Guru Shastra, remind you. Mas o Guru, o mestre espiritual, as escrituras fazem o que eles te lembram de todas essas verdades. This life, do bhajan and sadhan, chant holy name. Faça o bhajan e sadhan, pratique vida espiritual nessa vida, cante o nome de Deus. Don't go to Maya. Não vá para Maya. Don't go Maya. One life, do bhajan and sadhan, chant holy name. Por uma vida, faça bhajan e sadhan, cante os santos nomes. Hare Krishna, Hare Krishna. Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. You understand? Entenderam ou não? Do bhajan and sadhan. Greva bonita thake, halgauranga boledake, naruttama, magitarsanga. You take renunciation or you are? Householder, no problem. But bhajan and sadhan.
Na verdade, você pode então estar na ordem de vida renunciada, ou até mesmo você pode viver com a sua família. O importante é você o mais importante é você praticar a sua vida espiritual. You can stay with your wife, husband, children and cats, dogs, no problem. Você pode continuar morando com seu marido, esposa, seus filhos, filhas, seus gatos, seus cachorros, não tem problema. But have to practice devotional service to Lord. Mas você tem que praticar o serviço devocional ao Senhor. Sthane sthita. You have to one pointed. Você tem que ser unidirecionado. Brahmachari, brahmachari life. Grihastha, you are a grihastha. Grihastha means householder. You have to follow the rules and regulations of household life. Se você é um brahmachari, um monge celibatário, siga as regras que tem a ver com esse estágio de vida. Se você é um grihastha, você vive em família, siga as regras que condizem a uma pessoa casada com família. Not brahmachari life. Mas, ou seja, não siga uma vida vyabhichara, ou seja, uma vida totalmente desregrada. Because he has this verse very clearly explained. Varnasram acharata bata puseno parakumam. Vishnu aradhati pantha nannat tattasakaram. Lord, will you please, if you follow the varnasram. Então, esse verso explica-se claramente que Deus, ele fica satisfeito se nós seguirmos o Varnashram Dharma, essas condutas sociais adequadas. What do you want? If you want, marry, marry. O que você quer? Se você quiser se casar, se casem. Then wife and husband stay together. Viva junto com sua esposa. Then do bhajani and sadhana. E pratiquem juntos vida espiritual, bhajani e sadhana. And sarva guru and vaishnava thakur seva grihastha. Sirvam Guru Vaishnavas, a Deidade, Thakur Seva. Good or not? É bom ou não é? Very good. Who wants? Very good. Quem quer o muito bom da vida de casado? And do bhajan e sadhana. Façam bhajan e sadhana. Pratiquem sua vida espiritual. So, why is it? Because I have Chaitanya Mahaprabhu explained these things. All these things. Chaitanya Mahaprabhu explicou todas essas verdades. Gundicha margin means Shijwati. How to clean a temple of heart, Hidai margin. Gundicha margin significa exatamente isso. Como a gente deve limpar o templo do nosso coração, Hidai margin. So, very nice. Do bhajan and sadhana. And give up anger, krodha, vacha vegam, manaso. Krodha vegam, jiha vegam, durupastha vegam, etan vegan, ju vishati dhira, sarvan, pivan, prasaving, sashish. Control the urges of your senses. Então abandone a raiva e controle os impulsos dos seus sentidos. That's good. Then Ratha Yatra means it is how to realize the mood of Chaitanya Mahaprabhu, how Chaitanya Mahaprabhu was dancing and singing in front of Lord Jagannath, same mood of Srimati Radhika. E aí você vai poder compreender e avançar até o Ratayatra de fato, ou seja, ver, né, como, realizar como Mahaprabhu está dançando em frente ao carro do Senhor Jagannatha, no mesmo amor de Srimati Radhika, dançando e cantando. We also very nicely celebrate Ratayatra in São Paulo. Nós também celebramos um Ratayatra, um festival das carruagens maravilhoso em São Paulo, no último domingo. Foi ótimo, não foi? Here also Rio, many times also did. Aqui no Rio também várias vezes a gente fez o Ratayatra, o Festival das Carruagens, lá em Ipanema. But for the corona, and what is it called? COVID. And for this regard, 2 years, we did not. Mas por causa da do coronavírus, a gente faz uns 2 anos que não faz o Ratayatra no Rio de Janeiro. 2019. O último foi em 2019. We did or not? A gente fez, ou não, em 2019. Forget. Yes. And 3 years. Faz 3 anos. But São Paulo every year. Mas em São Paulo todos os anos fazemos. Agora. 1 year did not. A gente ficou 1 ano sem fazer em São Paulo, né? COVID. That year I did not come also. Por causa do coronavírus eu também nem vim para o Brasil naquele ano. Yeah. Also we did not come. Very nice. This year best Ratha Yatra in São Paulo. Esse ano foi o melhor Ratha Yatra de todos em São Paulo.
Good or not? Foi bom ou não foi? Foi. Dancing, singing, devotee so much enthusiastic, dancing, singing, and throwing the also? Holiday. Os devotos estavam muito animados, dançando e cantando, e também jogando pó colorido. Holiday, Rasya. Every your club, you are completely colored with Anurag. Todos ficaram com a roupa totalmente colorida com a Anuraga. Ou seja, todos ficaram com a roupa toda colorida do pó de rolo que foi jogado no Ratayatra. And prasada, also nice prasada. Teve uma prasada também no final maravilhosa. Good or not? Foi ótimo ou não foi? Dancing, singing. Muita dança, canto. More and more. And every year, more and more. And what is it? Cada ano está crescendo mais, né, o Ratayatra, ou seja, com pessoas mais animadas, mais gente. Next year also Rio will do also. Ano que vem a gente vai fazer a teatro aqui no Rio de Janeiro também. Arrivo! Are they tell you? That chariot here or not? A carruagem está aqui ainda? Tá sim, lá em cima. This year can should do, but no time. Esse ano a gente podia fazer, mas ficou meio sem tempo, né? Recorrer. Maybe government will not give. Permission. E talvez o governo também não desse autorização. So, maybe wait, what time? December. Talvez em dezembro possamos fazer. November, December. What are we doing also? São Paulo we are doing. June, July. Or Rio de Janeiro, what time we are doing? Geralmente no Rio de Janeiro a gente sempre faz no verão, né? E em São Paulo, junho e julho. Are here? No, you are doing also. Before was July also here, no? No. 3 years. Never. No, here Rio we are did which month? Geralmente no Rio, o Ratayatra era qual mês, geralmente? January, February. Era janeiro e fevereiro que a gente fazia aqui. Carnaval. Carnaval, né? Anyhow. And then next or the next year also do you are Tajai. Ano que vem vamos fazer em Tajai também, o Ratayatra. Lá os devotos também estão animados para fazer o Ratayatra. One year also did in what is called. There also, right? Santos also, né? One or two years. So much heavy rain, what would you remember? Itajaí, os devotos também estão animados para fazer o Ratayatra. E teve um ou dois anos que a gente também fez o Ratayatra lá em Santos. E choveu muito, vocês lembram? Also, there was a very nice, beautiful boat festival, Nauka Vilas. Lá em Santos também fizemos um belíssimo passatempo no barco, Nauka Vilas. Fomos passear de barco em Santos. Mahaprabhu very happy. Mahaprabhu adorou. Por Premanand. Malte Prasada. Agora Prasada. Again tomorrow? What is the program tomorrow? Qual é a programação amanhã? At 6, there is já foi anunciado o programa 6. Mangalarti, what time? It was announced only evening program 6 p.m. If you want day program, then you need to announce. Okay, first we will discuss then. Mangalarti, what time is it? Que horas é o Mangalarti? As you like. Yeah, sometimes it's what time? Que horas o sol está nascendo aqui, no Rio de Janeiro? 5:30, 5:30, eu acho mais ou menos 5:40. 5:40, 5:30. Sunrise. Okay. Many devotees, they have to prepare come. Festival means is what? Many devotees will come. Só que no festival é muito devoto, né, para estar pronto de manhã cedinho aqui. If you tell me 4 o'clock, no problem for me. Mesmo vocês me digam que o Mangalara vai ser às 4 da manhã, para mim não tem problema. But every devotee, all devotees should be prepared present. That's good or not? Todos os devotos têm que se preparar para vir, então tem um tempinho, né? É ótimo se todos puderem participar.
So what time? 6. Who is the puja? 6 to late. I think so, first day, 6. 6 only tomorrow then. 6 only tomorrow to check. Então amanhã vai ser às 6, aí a gente vê a questão do nascer do sol e tudo mais, e aí para o outro dia pode mudar. Também se fizer muito tarde, ou seja, por meia-noite, ou para a verdade muito cedo, pode ter problema com os vizinhos, para a Harena Dhananjaya. Vamos até apanhar. Then police will come. Talvez vão chamar a polícia. Never will complain. Dizendo que amanhã o nascer do sol é 6:34. 6:34 sunrise, not 5. 6:34 sunrise tomorrow. Okay. Hello, Vrindavan Vihari Lal. Ok, 6 o'clock. Okay. Vamos fazer 6 amanhã então.